Sanje Chodan Sochi Chonan La Janchu Bardu Dani Chapsuchi Dati Din Soji Personanti Drola Penti Sanje Drupacho. No Buda, no Dharma e na excelente Assembleia da Sangha, até que eu alcance a iluminação, neles eu tomo refúgio. Através da minha prática das seis perfeições, possam todos os seres sencientes alcançar o estado búdico.